Infelizmente, nós fomos hackeados. Estamos aqui para contar e explicar tudo o que aconteceu com o canal da Brasil Paralelo. Na manhã deste sábado, nosso canal do YouTube foi invadido por hackers que passaram a ter 100% do seu controle. O grupo invasor, autodeclarado de origem russa, iniciou então uma escalada de extorsão à equipe da Brasil Paralelo, apagando vídeos de hora em hora, pressionando por pagamento, ameaçando excluir o canal para sempre, com todos os seus seguidores, documentários, histórico, etc. Bom, tudo isso começou quando nós estávamos tentando entrar em nossa conta para fazer algumas atualizações, e percebemos que não havia mais nenhum canal ali. Os hackers retiraram o nosso acesso e transferiram a propriedade do canal para outra conta, controlada por eles. Bom, sem entender nada, nós procuramos no YouTube por Brasil Paralelo, o canal estava lá, aparecia nos resultados de busca, mas quando entramos, a surpresa, o canal havia sido hackeado, teve seu nome e seus dados substituídos. A Brasil Paralelo já foi alvo de muitos tipos de ataques, tentativas de difamação pela imprensa, tentativas de censura em eventos, nas universidades, até mesmo no cinema, censura pelo Ministério Público, enfim. Mas dessa vez foi diferente, né? Nós nunca tínhamos passado por nada parecido. Nós somos roubados e sentimos que a nossa existência estava totalmente ameaçada, porque o YouTube guarda parte imensa da nossa história, seguidores, histórico de conquistas, milhões de visualizações em nossos documentários, enfim. Todos aqui estávamos em estado de alerta máximo. Os hackers iniciaram uma sequência de stories a partir do nosso canal, com orientações para fazer contato via Snapchat. Bom, com muita frieza e tranquilidade, o primeiro hacker a fazer contato foi bem direto. Nós queremos 5 mil dólares pagos em Bitcoin pelo canal. Nós tentamos conversar, informamos que éramos os criadores e proprietários do canal, que o canal tinha uma importância muito grande, enfim, que precisava ser devolvido. Nada adiantou. Os hackers começaram a deletar os vídeos e ameaçar excluir o canal permanentemente caso o pagamento não fosse feito. Paralelamente a isso, nós estamos fazendo todos os procedimentos de recuperação do canal junto ao YouTube. É natural as pessoas pensarem que, por ser um canal relativamente conhecido, nós temos um contato direto com o YouTube, mas isso não é verdade. Nunca fomos atendidos por ninguém do YouTube. Nós recorremos às redes sociais e publicamos um pedido de ajuda, que viralizou em minutos, fazendo com que dezenas de pessoas que conheciam alguém no YouTube ou no Google entrassem em contato conosco para tentar nos ajudar. Ou mesmo com as tratativas evoluindo, a decisão era muito difícil, né? Ou continuava a tratativa com os hackers, ou esperar o retorno do YouTube. Já se passavam muitas horas, muita tensão, telefonemas e chats com os criminosos e nenhuma perspectiva de resolução. Continuavam deletando os vídeos, ameaçando deletar o canal. That guy's crazy. He said he doesn't care. He's gonna delete it. So you can get it. You can easily get it if you can send it back. O medo de perder tudo nos moveu à decisão de arriscar pagar os hackers para resgatar o canal. Pedimos que o pagamento fosse feito de outra forma, pois a gente não tinha Bitcoin. Aceitaram fazer o pagamento pelo PayPal. Nós sabíamos o risco de não devolverem o acesso ao nosso canal, mas a gente não podia arriscar perder a nossa marca. Então, nós realizamos o pagamento conforme instruções. Questionamos sobre o retorno do canal, nossa conta foi adicionada como gerente do canal e foi dito que em 24 horas nós voltaríamos a ser os proprietários do canal. You will be the primary owner very soon. It's just gonna take, it takes 24 hours. If I was able to transfer the full account to you, I would have been able to do it already. Okay. So don't worry. Okay, thank you. It's everything okay? Thank you. No, everything's okay. I'm busy doing my own thing. Ah, okay. I'm busy doing my own thing because, yeah. Bom, nessa altura nós já tínhamos informações de que haviam equipes do YouTube analisando o caso, mas ainda nenhuma confirmação sobre a possibilidade de recuperarmos o nosso canal. Uma das pessoas responsáveis do YouTube acabava de nos informar que nunca tinha visto nada desse tipo antes. Ela viu com várias pessoas lá no YouTube e aí então recebeu um retorno dessas pessoas. E porque há 8 meses que ela está trabalhando no YouTube, antes ela está na Google, mas não no YouTube, nunca houve nada igual o que aconteceu com vocês. Bom, o pior cenário se confirmou. Chegou ao nosso e-mail um aviso que a nossa permissão de gerente acabava de ser removida do canal, novamente. E os hackers tinham nos roubado mais uma vez. Em seguida, iniciaram novas postagens no canal pedindo por bitcoins. E finalmente, na manhã deste domingo, um dos nossos contatos com o YouTube Brasil surtiu efeito e recebemos a orientação para recuperar o nosso canal. Algumas horas depois, recuperamos o canal com todos os vídeos, comentários e seguidores. Muito obrigado a todos vocês que não abandonam o sonho da Brasil Paralelo, a todos os membros, a todas as pessoas que compartilharam o vídeo,
a todas as pessoas que nos ajudaram a ter contato com o pessoal do YouTube. Bom, sem todos vocês que nos assistem, isso não seria possível. Nós vamos denunciar os criminosos e cobrar as autoridades para que essa punição aconteça. Continuaremos o nosso trabalho com a certeza de que não precisamos ter medo de bandidos, pois nós temos a população brasileira do nosso lado. E mais uma vez, muito obrigado.